Fala, nação corintiana! Bom dia, boa tarde, boa noite! O presidente do Corinthians concedeu uma coletiva nesta segunda-feira e falou sobre os traidores e culpa a oposição, né? Por saída da Valdbet, da patrocinadora do Timão, culpa os opositores pela sua rescisão de contrato com o Corinthians. Sem enrolações, vamos para o vídeo da coletiva. Créditos ao Redação Esporte TV da Globo. Acredita em mim. Vamos montar um projeto para esse garoto. Ele era reserva e poderia ser liberado para venda. 8 milhões de euros. Eu não me lembro se a outra gestão vendia por muito mais que isso. Acho que isso teria ido embora. O empresário acreditou num projeto e o Wesley está aí hoje titular, seleção brasileira agora convocada, e não tenho dúvida que ele vai estar na principal. E está aí, grandes clubes europeus, não é mais o outro continente, não. Grandes clubes da Europa querem o Wesley. Só que nós queremos ficar com o Wesley. E eu já recebi algumas propostas e o Wesley está aí, a gente está resistindo. E nós não temos um real no caixa. O Corinthians está sangrando financeiramente, também por essas coisas que saem na rede social. Mas eu estou tendo a coragem de segurar o atleta, valorizar o atleta para que a gente possa ter um time jovem, um time competitivo, que hoje, se você for analisar, o nosso time hoje é um time competitivo, vai melhorar na janela, vocês podem ter certeza disso. Mas isso tudo graças ao trabalho da base, que eu vejo muita gente criticando, mas que nunca chutou a bola, não entende de contrato, não entende o que está sendo feito. E a base está fazendo um excelente trabalho junto com o Chicão, que é um gerente de transição, na qual base profissional, para que esse garoto já chegue pronto. Aliás, já tem agora um coordenador de preparação física também, para que esse atleta chegue fortalecido, não perca mais tempo no profissional de preparação. Já foi contratado um fisiologista só de atletas, para que ele também consiga fazer essa performance. Vocês não têm ideia, toda a estrutura que está mudando dentro do CT. Se Deus quiser, em 15 dias, já está quase tudo pronto também, que desde janeiro a gente vem com a burocracia, já vai começar a nossa obra do CT. Isso vai nos dar uma segurança também muito grande para a formação de atletas. Tudo isso é trabalho da diretoria da base, tudo isso é trabalho de integração com o Chicão, com o Claudinei, com o Valmir, com o Batata, ex-atletas que a gente qualificou, que está dentro também fazendo esse trabalho. E vocês vão ver a evolução da base. O Corinthians, daqui 2-3 anos, vocês aguardem a performance de atleta formado dentro de casa, que é a característica hoje que nós temos. Vê quantos atletas de base hoje nós temos no profissional, e nós somos um dos 3 times, se eu não me engano, mais jovem do país. Assim que esse time entrosar, nós temos time para 3-4 anos, e com grandes receitas futuras para o Corinthians comece a vender bem. O Corinthians vai ser referência novamente em termos de venda de atleta, com o valor que cabe ao tamanho dessa instituição. Augusto, bom dia. José Edgar, do GE. Augusto, ontem fez 1 mês da data prevista para a semana ou para o dia da transparência, né, que iria ocorrer entre o clube e a Ernst & Young, né, parceira que vocês contrataram para fazer esse serviço de consultoria. Queria saber se há uma atualização sobre a revelação desses dados, né, que você chegou a citar aqui, e se você, como dono da caneta, é favorável à chegada de um CEO, né, para administrar, para ajudar nessa administração. Muito obrigado. É outra coisa, que pessoas que saíram daqui... Pessoas que saíram daqui, que participavam desse tipo de reunião, vai para vocês e jogam no ar, e aí vocês publicam. Aí quem não tem conhecimento, começa a sentar o pau, né? Começa a bater forte na gente sem ter conhecimento. Desde o começo eu sempre fui favorável a isso. Só que tem que entender o seguinte, um CEO de um Corinthians, por exemplo, tem que ser do tamanho do Corinthians. Não é às pressas que você contrata um CEO. Assim que Ernst & Young comentou que poderia ter um CEO, vocês estão vendo a política forte que é o Corinthians. Né? O Corinthians é uma Brasília, é um país dentro de um clube de 170 mil metros quadrados. Vocês não têm ideia o que é o Corinthians. Vocês não têm ideia o que é aqui dentro. Eu vivo aqui há mais de 40 anos, não tinha ideia disso. Eu que estou aqui há mais de 40 anos, que vivo aquele, lá dentro, diariamente, de segunda a segunda, não tinha ideia. Imaginava um tamanho, mas é muito maior. Desde o dia que foi feito isso, a gente começou a analisar, porque não é qualquer CEO que vem tomar conta de 11 diretorias e 54 departamentos, se eu não me engano, é isso, Marco Paulo? Então não é fácil isso, tem que ser alguém de clube, tem que ser alguém com expertise, tem alguém que muito capacitado, então você tem que analisar. E uma das primeiras entrevistas que nós tivemos com a Ernst & Young, com a empresa, nós tentamos ver um perfil, e a gente foi buscar um perfil no mercado, que a gente vem conversando. Seria, para mim, o melhor, e eu tenho certeza que eu não iria errar. Sei que é muito difícil tirá-lo de onde está, mas, enfim,
Tá? Só que, enquanto isso, o Corinthians, nós estamos tocando perfeitamente com a nossa diretoria, com todos capacitados. Não tenho nenhum problema com nenhuma diretoria. A única diretoria que eu tive problema, eu arrumei. Colocamos outros mais competentes. Ah, tá, desculpa. Isso é um trabalho minucioso da Ernest Young, tá? Ela tinha dado uma data para nós, depois corrigiu, porque tinha mais umas outras situações que ela estava ainda verificando. Então, não é nós, tá? Nós estamos na dependência deles. Mas está praticamente, eu cheguei agora, não tive nenhuma reunião com eles, fiquei praticamente aí umas 8 dias fora e mais algumas situações, praticamente há quase 15 dias que eu não só falo por telefone, não tivemos ainda nenhuma reunião. Era para ter hoje, inclusive de manhã, foi adiada, porque eu também viajo agora à tarde. A gente viaja cada um dia e meio. Um dia e meio eu estou viajando, então não é fácil. Então, eu só estou esperando o parecer deles, mas isso depende deles, tá? Para eles também ter a coisa tudo tranquila. Augusto, aqui, por favor. Henrique Vigliotti, Identidade Corinthiana. O portal Gazeta Esportiva, uma matéria que falava sobre a empresa WorkServe, que foi a empresa contratada para fazer serviços na Neoquímica Arena e também no Parque São Jorge. Essa empresa, segundo a matéria, ela não possui a documentação necessária para fazer esse tipo de serviço e ela teria sido contratada por um valor maior que a empresa anterior, que era a Versace. Eu queria saber, primeiro, se procede e também o porquê a escolha por essa nova empresa por um valor acima do que era a anterior. A nossa gestão, sempre deixei muito claro, se tiver que trocar alguma coisa, vai trocar sempre por um custo melhor e por uma qualidade melhor. Isso desde o começo a gente está fazendo. Existia uma confusão de notas fiscais, que é isso que eu falo. Eles jogam, vocês publicam e a gente tem que correr para se defender. Isso é um absurdo. Essas pessoas que jogam, essas pessoas que se dizem corintianas, que estão dentro do clube, que nós estamos identificando, para que a gente possa, o mais rápido possível, tirar essas pessoas de circulação da seguinte forma. Se estão lá trabalhando profissionalmente, remunerado ou não, elas não podem fazer isso. Elas não podem ficar prejudicando o Corinthians. Então, isso existe uma confusão de notas fiscais de um departamento para outro. E outra, essa empresa que você fala, ela até dezembro, todo ano ela tem uma correção. Fora isso, teve aumento de pessoas também. Vou te dar um exemplo do clube, que graças a Deus, na nossa gestão, eu sempre deixei claro que eu ia trabalhar para o corintiano, assim como eu faço na nossa arena, que é o menor ingresso, o menor valor de ingresso do mundo. Estamos aí com uma boa receita dentro da nossa arena, arena lotada, com ingresso popular, com os corintianos todos lotando a arena, e assim como a gente também fez uma promoção no clube para o Dia das Mulheres, que eu quero as mulheres dentro do nosso clube, trazendo a família de volta, porque é ela que sabe o que a família necessita dentro do clube, fizemos promoção disso, fui cobrado por isso. Por esses que se dizem corintiano, por essa gestão que estava por aí, cobrado que eu não deveria abrir o clube dessa forma, que eu não deveria abaixar o valor do clube, e nós colocamos mais de 4.500 pessoas para dentro do clube. Ou seja, também tivemos que aumentar o efetivo de limpeza, de segurança. Então, tudo isso está dentro desse contexto. Jamais na nossa gestão nós vamos tirar uma empresa qualificada com custo para colocar uma outra desqualificada e com custo maior. Sempre vai ser com custo menor. Claro que, às vezes, né, vai ser mais ou menos, mas a gente sempre tem que ter um custo menor com uma qualidade muito maior. Presidente, aqui, Bianca Molina, TNT Esportes. Presidente, ao longo da sua campanha e também depois da sua posse, o senhor repetiu algumas vezes frases como vou devolver o Corinthians para o corintiano, vou montar um time vencedor, um time campeão, e vou recuperar a credibilidade do Corinthians no mercado. Passados aí 5 meses desde que o senhor assumiu, com perda de patrocinador Master, com o time momentaneamente na zona de rebaixamento do Campeonato Brasileiro, com trocas consecutivas na direção do clube e com o Corinthians arrolado em um inquérito policial. O quão longe o senhor se vê, de fato, de realizar essas 3 promessas? Devolver o Corinthians para o corintiano, recuperar a credibilidade do clube e formar um time vencedor? Obrigada. O time vencedor já está sendo formado. Vamos começar pela última. O time vencedor já está sendo formado. Claro que a gente tem a dificuldade, que a gente imaginava uma condição, e aí a gente pegou o clube numa condição muito maior. Mas aqui é meu dever como presidente. Passado é passado, e temos que tocar daqui para frente. Daqui para frente é isso. Trabalhar dia e noite, como eu estou fazendo. Cada um dia e meio eu viajo. A minha parte é comercial, buscar empresas. Quanto ao patrocínio Master, está muito perto, fique tranquilo. O Corinthians é muito grande, o Corinthians é enorme. Essa massa, que quando eu falo que eu vou trazer o Corinthians de volta para o corintiano, é porque esse corintiano ele dá o retorno para qualquer grande empresa. E essas empresas
que hoje estão com conosco, que são várias, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 empresas que hoje estão conosco, que acreditam no nosso projeto, acreditam no Corinthians. Quero agradecer a todas essas empresas por essa confiança, por essa dedicação, por acreditar no nosso trabalho e investir no Corinthians, porque todas essas têm retorno, você pode ter certeza disso. Esse corintiano, ele dá o retorno. Por isso que eu digo que o Corinthians tem que ser devolvido ao corintiano. De que forma que eu estou devolvendo, como eu acabei de dizer? Com ingressos mais popular, lotando a nossa arena. Pela primeira vez na história do Corinthians, se abre uma temporada com ingresso popular, que se mantém o ingresso popular até o final do ano. Durante todo o Campeonato Brasileiro, nós vamos manter esse ingresso. E é obrigação minha buscar receita de outra forma. Não sangrar o meu torcedor com ingresso caro para que ele não consiga assistir o jogo. Então, dessa forma, nós estamos resgatando. E o time, a gente está, como eu falei, a situação financeira é complicada, estamos procurando recursos para que a gente possa compor um elenco maior ainda a partir da janela, para que esse time possa ser competitivo a cada rodada. E já está conseguindo. Nosso objetivo, que inclusive era planejado pela própria Ernest Young, em dois torneios, as oitavas de finais, já passamos disso, agora é pontuar no Campeonato Brasileiro. Não tenho dúvida que esse time, mais cedo ou mais tarde, ele vai entrosar e vai começar a pontuar. A janela está aí, a gente vem conversando com a comissão técnica, com a diretoria de futebol, e já tem algumas situações que a gente já está no mercado para compor esse elenco, para que a gente possa fortalecer mais ainda esse elenco. E como eu falei, a gente está resistindo, evitando de vender atleta, para que a gente consiga ter um elenco e um time entrosado. Se você, a cada 3 meses, 4 meses, você vender um atleta, você nunca vai ter um time, nunca vai ter uma composição, e você tem que manter isso. E a credibilidade é isso. Eles sabem que a gente estava tendo uma grande credibilidade, por isso que houve toda essa situação deles ficarem jogando as coisas nas redes sociais, para tentar, de uma certa forma, para que essas empresas não viessem nos ajudar, né, nesse projeto. Mas, graças a Deus, saiu uma, já está vindo outras. A gente tem, para você ter uma ideia, na sexta-feira foram mais de 8 conversas, a gente ontem em reuniões, sábado em reuniões, justamente por isso. E não tenha dúvida que essa credibilidade, em tão pouco tempo aqui, a gente vai estar repondo esse master, e já existe conversa para isso, e a credibilidade já vai voltar rapidinho. Presidente, aqui bom dia. Rafael Jacobucci, da Rádio Crack Neto. O senhor abriu a coletiva usando o termo traição. Sendo direto, quem é o traidor? Quem nos deixou, quem não é corintiano de verdade, quem fica fazendo tudo isso não tem prova. Mas existe agora um inquérito, e esse inquérito vai dizer quem é o traidor, quem é o anticorintiano, quem verdadeiramente não torce para o Corinthians. Então, esse traidor, ou esses traidores, eles vão provar isso. Eles têm agora toda a oportunidade do mundo de provar. E a gente vai ver quem realmente é o corintiano de verdade. Presidente, bom dia. Lívia Camilo, do All Sport. Bom, se me permite, 2 perguntas. A primeira é que foi noticiado, né, inclusive pelo próprio UOL, aqui, presidente, pelo próprio UOL e por outros veículos, confirmado pela assessoria de imprensa, que haviam salários atrasados de funcionários do Corinthians. Eu queria saber se esses débitos já foram quitados e com quais funcionários são esses atrasos. E a segunda pergunta também, se me permite, é sobre, né, os próximos cargos a serem preenchidos, né, porque ainda existem alguns setores órfãos, né, de diretoria, e saber também se há alguma possibilidade do retorno do Sérgio Moura, o superintendente, que ele pediu afastamento, e também a gente gostaria de entender se ele vai retornar para esse cargo. Oh, como eu disse, né, a gente vem numa situação financeira complicada, estamos trabalhando dia e noite para tirar dessa situação. Existe um déficit mensal que é difícil cobrir enquanto a gente não parar de pagar juros, que a gente paga mais de 200 milhões de juros, se eu não me engano. Tem algumas situações complicadas que a gente precisa colocar em ordem. Logo quando eu entrei, eu tive uma reunião com os atletas e deixei muito claro para eles, a primeira oportunidade eu pago todos os atrasados que vocês possam ter aqui. E assim que entrou uma quantia, a gente tirou de uma situação, colocamos todos os funcionários em ordem aqui, atletas, enfim, direito de imagem, fundo de garantia, de todos aqui dentro, a gente colocou em ordem. Só que eu deixei muito claro, a situação que nós vivemos hoje não quer dizer que amanhã também eu não possa atrasar, mas não vai ficar meses como ficava antes. Se ficar, é questão de dias, de horas, nós vamos estar colocando em dia. Então, existiu um atraso que nós já estamos aos pouquinhos sanando e terça, quarta, quinta-feira no máximo, está tudo em ordem novamente. E quantas pessoas já estão colocadas? Já hoje nomeei nosso novo diretor jurídico, né, doutor Leonardo Pantaleão,
O nosso marketing também já está tudo... Acho que dia 17 definitivamente começa. O Sérgio Moro é um grande amigo que trabalhou comigo na minha campanha, apostou na minha campanha durante 6 anos. Trabalhamos muito, trabalhou muito, é tanto que eu saí vencedor da campanha. Isso mostra a capacidade dele, a qualidade dele como marqueteiro, como marketing. É tanto que eu recebi mensagens de presidente de clube: você está com o melhor, tenho áudios. Então isso só me faz a crer que eu realmente escolhi o melhor para o marketing do Corinthians. O financeiro, isso foi para nós uma surpresa desde sexta-feira, e nas próximas horas, entre hoje e amanhã, mais tardar quarta-feira, já estaremos com o nome também empossado. Sérgio Moura, volta sim ou não? Sérgio Moura está afastado, porque existiu muitas calúnias nele, né? E ele, como um bom corintiano, preferiu, como pessoa física, preferiu se afastar para não manchar a imagem e processar aqueles que culparam, né, sem determinadas provas, que agora, nesse inquérito, vai provar quem está errado. Presidente. Muito bem, acompanhamos então aqui, aí Fernando, um bom Vidotto, trecho da entrevista. Vamos ouvir a pergunta do nosso colega Fernando Vidotto, para encerrar? Quando o Cássio decide jogar no Cruzeiro, vocês procuraram um goleiro, sabiam da situação da multa dele, tentaram renovar, aumentar essa multa. E como é que tem sido a conversa com ele nesses últimos dias? E se você acredita, você falou que ele ainda é jogador do Corinthians, você acredita que o Carlos Miguel permanece no Corinthians, será o goleiro do Corinthians na continuidade da temporada? Bom, primeiramente, para nós, até quando o Cássio falou na saída, foi uma surpresa, porque era um ídolo nosso, um grande goleiro, né, um grande atleta. Tentamos de tudo, você pode ter certeza. Foi uma saída tranquila, é o que ele desejava. Até na até teve uma pergunta para ele, que o que faria ele com 37 anos, né, ser motivado ainda para jogar. Ele falou: acho que essa mudança de ares e tal, isso tudo nos faz bem. Mas tentamos de tudo. E assim, nós tivemos a informação, a gente já sabia do Carlos Miguel, a gente já vinha conversando com ele para uma renovação, e aí esperava-se uma definição. Tivemos a tranquilidade de que estaria tudo bem, de uma certa forma, e não tínhamos também o que fazer, mesmo porque o treinador que eles contrataram fizeram um contrato de 27 anos com um contrato, né, normal. Agora, um atleta, quando você contrata... Não existe você fazer um contrato com um atleta e daqui a pouco vai diminuindo a porcentagem dele. A gente queria entender também por que até dia 31 de dezembro existia uma multa de 50 milhões de euros e a partir do dia 1º de janeiro uma multa de 4 milhões de euros. E aí a gente é refém, a gente não tem o que fazer. Se o atleta não quer renovar ou o empresário não quer renovar, por isso que eu falei, essa nova gestão, junto com a parceria com a base, que vem fazendo um excelente trabalho, nas aplicações de multas verdadeiras, multas reais do tamanho do Corinthians, onde a gente não possa mais ficar refém desse tipo de proposta. Não chegou nenhuma proposta para nós até agora, não foi paga a multa. Existe, sim, uma conversa, existe um barulho nesse sentido, de que vão pagar a multa, ele vai sair, mas até então ele é atleta do Corinthians, ele está treinando, né? Depende agora da comissão. E a gente está nessa incerteza, né? Mas existiu a proposta, existe a proposta, fizemos uma nova proposta também, já que a gente já vem fazendo, já vem trabalhando nisso há alguns meses, já nesse sentido, porque o atleta nos interessa e nós não gostaríamos de perdê-lo, né? Mas, infelizmente, a forma que foi feito esse contrato, que é o que nos assusta, que é essas rotas que a gente está colocando o Corinthians novamente, precisa parar com isso, gente. Alguém que é corintiano tem que pensar, quando for fazer esse tipo de coisa, pensar na instituição. O Corinthians está passando uma fase difícil, com bastante dívida, já pagou muito juro pelo estádio do Corinthians, que era para ser 800 milhões, já pagou 1 bilhão e 200 milhões, é muito dinheiro. Agora está ficando complicado para pagar jogadores, etc. Vai ter que ter muito pano na manga para conseguir saldar suas dívidas. Esperamos que venha um bom patrocinador para levantar um pouco o moral do clube. Deixe seu joinha, seu gostei, se inscreva e até o próximo vídeo.